O caso do submarino chegou ao fim, né, gente? Foi constatado aí uma implosão a bordo, o qual foi responsável pela morte dos tripulantes, né? Um fim trágico. Agora vamos lá. E se eles ainda estivessem lá, perdidos no meio do oceano, quais sintomas eles teriam? Quais sinais e sintomas eles apresentariam? Primeiro, a gente precisa saber que no fundo do oceano a temperatura média pode chegar a 5 graus Celsius. Você acha que isso é frio? Isso é muito frio. E a exposição muito tempo a essa baixa temperatura causa no nosso corpo o que chamamos de hipotermia, que é a baixa temperatura do nosso organismo, trazendo aí sinais e sintomas característicos como pele fria e pálida, tremores, dificuldade para respirar, confusão mental, batimentos acelerados, respiração acelerada, porque o seu corpo necessita mais de oxigênio. Desmaio, e quando essa sua respiração aumenta, aumenta a necessidade de oxigênio, o consumo de oxigênio aumenta, e onde eles estavam não tinha muito tempo disponível para oxigênio, causando assim diminuição do nível de oxigênio e aumenta o nível de gás carbônico. E o excesso do gás carbônico pode causar aí sensação de asfixia, sonolência ou até mesmo vertigem. Você acaba desmaiando pela falta de oxigênio e isso pode levar a óbito. Bom, um caso dramático em que as duas opções, as chances de sobrevivência seriam bem remotas.